Que eu não respondo o Free Fire tomou minha mente. Mas se tu brota aqui em casa, o bagulho é diferente, é só pente pé, <laughs> <laughs> na sua tá que. Eu sou o Jorginho, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, rapaziada Dessa vez eu vou mostrar pra vocês que chegou o novo patch aí no Free Fire E eu vou mostrar como você conseguir ele totalmente de graça Vou mostrar pra vocês também que chegou um evento aí, tiro ao alvo também no jogo E vou falar pra vocês como vocês vão conseguir aí os códigos, tá rapaziada? É, códigos do Pass Elite, tá, ainda tem código pra vocês Então, vou ensinar tudo pra vocês aqui nesse vídeo, fechou? Mas antes assim, de tudo rapaziada, é desafio você deixar o like, se inscrever aqui no canal E ativar o sininho aí com o seu dedo, medinho em 10 segundos Se você conseguir eu vou te dar 200 diamantes, vamos lá? 1098765432 Se você conseguiu, comenta seu nick aí embaixo, fechou rapaziada. E agora, se você ganhar os códigos do passe Leite, me segue no Instagram, fechou, rapaziada? E curte essas duas fotos que tá aparecendo na tela. Só você lá no meu Instagram, curte as fotos e me seguir. Que eu vou te mandar códigos lá no meu Instagram. Vou dar 10 segundos pra você no Instagram. Meu Instagram tá na tela tá na descrição. 10987654 3, 2, 1, quero ver geral lá no meu Instagram, fechou, rapaziada? Bom pessoal, eu tô aqui no Free Fire e vou mostrar aqui pra vocês o resumo de algumas coisas que chegou hoje, né? Inclusive, olha só, rapaziada, falta um dia pra Pro League, tá? Sim, rapaziada, amanhã, dia 9, a partir das meio de 30, vai começar aí a Pro League, vai começar a transmissão. Inclusive, aqui no canal vai rolar live também, tá? Eu vou estar tá, é, assistindo a Pro League junto com vocês, vai ser muito da hora. Se você vai assistir a live aqui no meu canal, comenta hashtag live aí e comenta qual time da AI vai ganhar a Pro League que vocês acham que vai ganhar aí, fechou, rapaziada? Então, já chega amanhã, já. Se prepara, porque amanhã vai ter muito evento, vai ter muita recompensa pra vocês. É nóis, fechou, rapaziada. Bom, olha só, galera. Aqui de resto não tem nada, né? Tá tudo tranquilo. Uh, aqui não atualizou nada ainda e Inclusive tem, né? Aqui chegou no caso Que é um evento de recarga No caso, você recarregar aí uh, um diamante Você ganha um voucher da incubadora Se você recarregar 300, você ganha essa prancha Aí, fechou, rapaziada? Se você recarregar 500 diamantes, você ganha a skin do pet raposa azul Tá? Que essa skinzinha é bem da hora Aí, fechou, rapaziada? Bom, além disso, tá, rapaziada? eu mostro pra vocês... Aí ah, esse patch, né? O novo patch, mostrar pra vocês como vocês podem conseguir de graça. Tá rolando o um evento Tiro ao Alvo. Tiro ao Alvo é um evento, tá, rapaziada? deixar de volta no caso, ele né, evento já rolou. Uh, tá de volta no caso dos skins aí De armas, tá fantástico Que é da M60 Vermelha Carmesim E a Super Special 12 Azul da, da, da Space 12 no caso uh, Além de várias outras recompensas São nove cartas pra você virar e ganhar Que entende, é, quer entender mais como funciona clique pra você ver o evento, né? Você clica aqui pra acessar É um evento web, tá rapaziada? Que você vai precisar de diamantes aí Pra você poder ir levantando essas cartas E simplesmente ter sorte aí Em acabar pegando, né? Uh, as esquinas, das armas, tá, rapaziada? Bom, cada carta dessa pra você girar Ela custa 49 diamantes, tá? Não tá abrindo evento aqui, não sei porquê Não tá carregando Deixa eu atualizar aqui pra ver se carrega Pra me poder mostrar pra vocês, não sei Deve estar tá super lotado como... É, não, tá carregando Tá, aí, ó Esse é o evento, da rapaziada Vira uma carta para você poder ter chance de ganhar a skin da M60 Que é essa skin aqui Ou, da, ou a outra, né? No caso, você pode vir aqui e trocar Olha só, rapaziada Vim aqui E dá para você trocar ele Tá meio bugado Tá meio, sei lá Tá meio lagado o evento Mas tem a outra skin também, tá, então, rapaziada? Ele bugou tudinho aqui Boa, já arrumei, pessoal E olha só, galera Além de ter chegado aí esse evento, né? No caso, chegou também a nova arma Royale, né? Vocês já sabem disso Ela tá aqui Olha só, com aí... A uh, arma royale, né? Do, do mundial, tá? Então tá aqui, para pra você que você ganhar também. Mas agora, o papo não é arma royale, não é arma, não é skin de arma, é o novo pet, sim, rapaziada. O novo pet chegou aqui. Olha só, tá? É a raposazinha muito louca. Eu já tinha postado vídeo aqui no canal que, falando dela, mostrando ela que tem chegado na gringa de graça, sim, rapaziada, na gringa. Essa Raposa ela tá de graça, é um evento de coletar tokens, tá, rapaziada? E aqui no Brasil simplesmente veio para comprar, tá? Eu acho meio sacanagem da Garena. A Garena simplesmente pegar e, né, botar pra gente pago aí, mas né, fora do Brasil chegou de graça. E aí você pode vir aqui em PTZ aí né, comprar aí o pet. Eu vou comprar aqui, tá? Ela tá custando 299 diamantes. Deixa eu ver se eu tenho algum desconto. Não tem desconto não. Vamos comprar aqui, rapaziada. E rap, e galera. Bom, se você quer de graça essa raposa, você vai fazer o seguinte: olha só que da hora. Aí, rapaziada, muito top. Tá, vou dar um ok aqui, vamos dar um okzão. E olha só: a habilidade dela é uma raposa que viajou longas distâncias e também segundo o melhor amigo do homem. Uma paradacinha, deixa eu vir aqui em Pet e vamos colocar. Ela aqui e rapaziada, comenta o um nome pra ela, tá? Olha só, não sei se dá é pra colocar o um nome pra ela. Comenta o um nome pra ela que eu vou co colocar aqui no vídeo, fechou? Uh, mas ela tá aqui, olha só, muito da hora, tá muito top mesmo. Aí né? tem as skins dela, no caso que é a de recarga lá e tal. E se você quer ganhar ela agora, vai inclusive equipar ela aqui. Olha só, se você quer ganhar ela agora totalmente de graça, é vai fazer o seguinte, tá? Vai aqui no site do comentário fixado. O site vai estar tá dando diamantes pra vocês, pra você poder ganhar um a raposazinha aí no seu Free Fire. Sim, rapaziada. É um site parceiro do canal, no qual só você entrar no site lá e lá vai estar tá tudo explicando pra vocês como vocês vão ganhar diamantes agora, pra simplesmente chegar e pegar aí a raposa de graça. E além de pegar só ela, você pode pegar aí a skin, né, rapaziada? A skinzinha uh, do evento de recarga, porque você vai recarregar diamantes na sua conta aí pra conseguir comprar e ganhar. Fechou, rapaziada? Então, galera, é basicamente isso, tá, rapaziada? Uh, eu achei que, mano, que a galera deveria ter colocado de graça aqui, aproveitar o embalo desses eventos de Pro League Mundial e colocar de graça aqui no Brasil, mas não, simplesmente foi pago. Mas se você quiser conseguir de graça, só ir no site do comentário fixado pra você ganhar, fechou? Então, pessoal, esse foi o vídeo. Se você gostou, se você gostou não esquece de deixar o like, compartilha pra todos os seus amigos, comenta o nome pra ela. E é isso, rapaziada. Aquele abraço. Valeu, falou e fui!